E aqui temos um grande interesse em ver o que é que vocês estão a fazer na área de formação, como a universidade, é óbvio. Nós nos propusemos a um desafio de até 2025 nós termos cerca de 6.500 doutorados e mestrados em várias áreas. E esta é uma oportunidade para nós identificarmos mais campos de operação. Queria recordar também que com o governo brasileiro tomou uma decisão bastante positiva de dar a oportunidade a 75 moçambicanos por ano para fazer mestrado e doutoramento no Brasil. Não há palavras para agradecer este esforço que o governo brasileiro está a fazer para nós. E pensamos que ao visitar esta universidade, certamente que também iremos abrir mais caminhos de cooperação. Queremos reforçar a questão de incubadoras tecnológicas, o empreendedorismo juvenil, a criação de empresas. Queremos estimular a inovação, colocar inovadores a trabalharem juntos. Mas, sobretudo, o governo de Moçambique decidiu que as tecnologias de informação e comunicação constituíam um suporte para os programas de desenvolvimento, na nossa reforma do setor público, na investigação, e certamente que a valiosíssima experiência que está sendo desenvolvida aqui vai ser relevante para nós.